Und et memoris Domini nostri habitui sed et plebs tua sancta usem Christi fili tui Domini nostri itam beate passionis nec non et ab inferis resurrectionis sed et in celos gloriosae ascensionis offeremus preclare maiestati tuae de tuis donis ac datis. Como de costume, o sacerdote juntou as mãos antes de fazer os sinais da cruz. Os três primeiros são feitos sobre o cálice e a hóstia, o quarto só sobre a hóstia, o quinto só sobre o cálice. Hostiam Immaculatam, panem sanctum vitae eternae et calicem salutis perpetue. Supraque propitio essere nutur espice retineri, set acceptabere, sicute acceptabere, dignatus est munera pueri tui justi abel, et sacrificium patriarche nostri abrei, et aqua tibi obtulit sumus sacerdos tus Melchisedec sanctum sacrificium. Ele reciterá o Supplices te rogamus, inclinado profundamente, as mãos juntas e pousadas sobre o altar. Depois ele beija o altar, se levanta, faz o sinal da cruz sobre a hóstia, em seguida sobre o cálice. Ele se cinha antes de juntar as mãos. Supplices te rogamus omnipotens Deus, iubi perferi per manus sancti angeli tui in sublime terretum, et conspectu divine majestatis tui, ut quod quod. Ex sacratoris participatione sacrosanctum filii tui corpus, et sanguinem sum serimus, omni benedictione celesti et gratiae pleamur per Iudem Christum Dominum nostrum. Amen. Memento etiam Domine famulorum quaetuarum, qui nos precesserum cum signo fidei, et dormiunt in somno pacis. Pelo momento, ele estende as mãos e as junta diante do peito. Depois as eleva à altura do rosto, olhando a hóstia, ele faz menção dos defuntos. As mãos estendidas, ele continua a oração, as juntando de novo e se inclinando para a conclusão. Ipsis dominet omnibus in Christo, qui escentibus locum effregeri, lucis et pacis, ut indulgeas deprecamur, per Iudem Christum Dominum nostrum. Amen. No início do Nobis Quoque Peccatoribus, ele se bate no peito. Cum tuis sanctis apostolis et martiribus, cum Ioannes Stefano, Matia Barnaba, Ignatio Alexandro Marcellino, Petro Felicitate Perpetua, Gata Lucia, Agnete Cecilia Anastasia, et omnibus sanctis tuis, intra quorum nos consortium, non estimator meritis et venie quesumus largitor admite. Per Christum no fim do Nobis Quoque Peccatoribus, ele junta as mãos para benzer. Os três sinais da cruz se fazem sobre a hóstia e o cálice. Perquem comnia Domine semper bona creas, sanctificas, vivificas, benedicis et prestas nobis. Para o per ipsum, ele descobre o cálice e faz a genuflexão. Ele pega a hóstia entre o polegar e o índice direito. Ele segura o cálice com a mão esquerda. Com a hóstia, ele faz três sinais da cruz sobre a culpa do cálice, dizendo: Per ipsum, et cum ipso, et in ipso. A mão esquerda ainda sobre o cálice, ele faz com a hóstia dois outros sinais da cruz entre o cálice e o peito, dizendo: Est tibi Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti. Ele recoloca a hóstia sobre a culpa do cálice que ele segura com os três dedos da mão direita. Ele eleva o cálice e a hóstia, dizendo: Omnis honor et gloria. Ele repousa o cálice, depois a hóstia, e esfrega os dedos em cima do cálice antes de cobri-lo. Ele faz a genuflexão antes de continuar, as mãos sobre o corporal. Per omnia secula seculorum. Retomemos a ação. Per ipsum, et cum ipso, et in ipso, est tibi Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria. Per omnia secula seculorum. Amen. Oremus.